Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? Oi, gente! Como é que vocês estão? Espero que estejam aí todos bem. Começando aqui mais um vídeo para o canal. Vocês já viram aí no início do vídeo que hoje é dia de faxina aqui no quarto. Já comecei aqui limpando todo o colchão, né? Sempre mostro para vocês que eu uso aquela minha misturinha que eu deixo aqui tudo bem perfumado. Eu uso ela também para passar aqui no colchão, que é de amaciante, álcool e água. Então, já passei aqui no colchão, já comecei tirando forro de cama, tirando tapete, já tô aqui, ó, começando a suar, porque a faxina por aqui já começou. Já convido você que é novo, ainda não é inscrito, se inscreva aqui no canal, vem se motivar para cuidar do seu lar junto comigo. Deixa aí o seu like, o seu comentário, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo e compartilha aí com os amigos. Vou virar aqui a câmera para mostrar para vocês como é que tá aqui o quarto. E por aqui, né, como eu mostrei pra vocês, já tirei o forro de cama, já passei, assim, a misturinha no colchão. Vou deixar, assim, um pouco, porque, ó, fica entrando um solzinho ali da janela. Aí vai arejando o colchão, né? Já tá ali os travesseiros, já tirei o tapete, mas vou começar aqui a varrer o chão. Vou dar aqui uma organizada nesse lado de cá, ó, que fica as coisas da Sara. Vou dar uma organizada por aqui, pra poder varrer aqui o chão. Não vou lavar hoje aqui o piso, porque ele não tá muito sujo. Eu lavei esses dias, puxei embaixo da cama também, já fiz a limpeza. Então, eu vou só varrer e passar o pano também. E depois eu quero dar uma organizada aqui no banheiro. The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down and breathe the love we found. For you and I were safe and sound. Around the clock, now all we need is right here in front of us, in front of us. So can we just stop? Já dei, gente, aquela adiantada aqui no quarto, já varri, mostrei pra vocês, também passei o lustramóveis ali já no guarda-roupa, ali na mesinha, fiz a limpeza aqui embaixo da cadeira, que também fica, pega poeira, né, sempre às vezes junta a casa de aranha, aqui também já dei uma organizada, e agora já estou aqui no banheiro, já fiz aqui a minha água, né, tem sabão em pó e água sanitária, pra poder jogar aqui no banheiro, pra deixar ele bem limpinho. The waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide.
Terminei, gente, o banheiro por aqui, ó. Já deixei ele todo limpinho, já coloquei aqui as toalhas limpas. Passei ali o meu borrifador, né, nas toalhas para ficar bem perfumado, mas já deixei aqui, ó, os tapetes limpos, já tá todo bem perfumado por aqui o nosso banheiro, todo bem limpinho. Agora vamos terminar aqui o quarto. Vou colocar essas coisas de volta, né, lá para o lugar, para poder passar o mop e já começar a arrumar a cama. E por aqui, gente, terminei a faxina do quarto. Mostrei aí para vocês, né, montando aqui a cama, passei aqui o mop também com o uau no chão. Coloquei aqui já o tapete limpo, coloquei hoje esse aqui. Lavei lá o banheiro, também já mostrei para vocês, vou lá mostrar como foi que ficou. Mas olha só, já fiz aqui a cama da semana. Coloquei hoje assim essa manta, ali ficou as almofadas. E olha só como foi que ficou tudo lindo, tudo nos tons de rosa por aqui hoje ficou. Aqui no banheiro, como eu já tinha mostrado para vocês, né? Também já finalizei, que é o banheiro que fica aqui no quarto. Deixa eu só virar aqui a câmera para falar com vocês agora. Por aqui, gente, como eu mostrei a vocês, terminei a faxina aqui do quarto. Ficou tudo bem limpinho, bem perfumado, né? Eu finalizo passando a minha misturinha aí do amaciante para ficar bem perfumado por aqui. Se você chegou aqui até o final e ainda não se inscreveu no canal, lembra aí de se inscrever, de deixar o seu like, o seu comentário, ativar o sininho para não perder nenhum vídeo e compartilhar aí com os amigos para ajudar aqui no crescimento do canal. Por aqui eu vou ficando, então tchau, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.